Ô, morre de fome assim não, velho. É pra tá comendo tudo, não. Barriga de King Kong, viu? Boca de Halvac. Presta atenção aqui. É pra comer um desses só por dia. Olha, em um avião tem 4 romanos e um inglês, valendo R$ 200. Qual é o nome da aeromoça? Certeza? Certeza absoluta. E aí? Isso aqui tá no papo. No papo. Tô esperando. Ó. Aqui é fácil. Ah. É São 4 romanos e um inglês. Qual é o nome da aeromoça? 4 em algarismo romano é IV. E um é one, que se escreve Oni. O nome da aeromoça é Ivone. Ai, derrubou quase meu celular também, ladrona de galinha. Mas a caixa de bomba você não come. Saia, não.